Samuca. É, parceiro, meu deputado estadual. Tamo junto. Aí galera, tô aqui com o Alberto 17, prestigiando meu aniversário. Galera, Alberto 17 na cabeça, cara, gente boa, balão sem fogo, é com ele mesmo. Estamos aí, um abraço. É o Samuquinha, galera, 54 aninhos, parceiro, é o aço aí. É, Samuca. Tá filmando agora. Tá filmando agora, direto. Tá filmando, galera, é o aço, o Berda 17 aí. É, parceiro. Essa porra onde, rapaz? Tá filmando, é isso aí. Eu cheguei lá de trem amarela. Olha, barulhando no escuro. Oi, neném, aqui, ó. Aí. Só fala em balão esses caras aqui, ó. Deve estar, falta 20 pontos dentro do balão. Achei. Achei, balão. É, faltou isso mesmo, cara. Faltou isso mesmo, mas esse detalhe, vai virar apaixonada também. Aí, volta aí, galera. Aí! Ó, o carro do Alberto, hein? É, parceiro. Olha a vista pra ver o balão que vem lá do Rio, galera. Olha só a vista, meu irmão. Olha lá.
Olha o Cristo Redentor lá embaixo, Cristo lá embaixo, as torres. Rio de Janeiro é aqui, galera. Olha lá, Copacabana. Olha, vê ali a... Não é Copacabana não, ali é Aterro do Flamengo, Marinha da Glória. É, parceiro, ó. Esquecer que semana que vem, dia 22, revoada, a terceira revoada, festival. Revoada, festival da SAB, galera. Balão sem fogo, galera. Show de bola aí. Viu, São Jorge, galera? Tamo junto aí, ó. Olha só que vista aqui em cima, aqui, ó. Olha que vista maravilhosa. Vamos lá, aqui, ó. Dá só um xixi só de... É, parceiro aí. Olha aqui, ó. Aqui, olha. É tudo raia, galera. Olha como ele vai parar a vasquinha, vamos ver. A linha, olha lá, lá, lá. Briga com a linha, só na linha. Olha, tá longe. Não. Show de bola, galera. Não esquecer também, semana que vem, lá em Campo Grande, Rio e São Paulo, galera, pipa, galera. Pessoal da 17 foram para São Paulo hoje. E pô, eu não pude porque eu trabalho, sabe? Posso largar o trabalho. Mas semana que vem aqui em Campo Grande. Campo Grande e na Quinta da Boa Vista. Exposição de pipas na Quinta e Rio e São Paulo, lá em Campo Grande, galera. Serra Alta, galera, show de bola. Pé da 17, tamo junto aí. A galera ali embaixo é o estado, Caio Martins, aqui de Niterói, ali, o estádio ali, ó. Show de bola, galera. Onde estou aí? É, parceiro. Não esquecer, galera. Ó, ó, o B17 Rio de Janeiro. Zé Mauro, aqui de Niterói. Uzi HD, lá de São Gonçalo. Não tem certeza, não. Mas deixa eu confirmar primeiro. É, galera, deixa eu primeiro confirmar com o nosso amigo Samu. É o Aço Macarrão, isso aí! Aí, aí, garoto bom, hein? 17? Isso aí. Registra esse garoto aqui, ó. Aqui direito. Tá filmando, tá filmando, tá filmando. Registra ele. Aí a galera aqui em Niterói também é a dona Celeste, parceiro. Aqui, ó. Celeste aqui, ó. É, irmão do Samuca, galera aí. É, parceiro aí. Tamo junto aí, ó. Tira a foto aí, galera. Aí, aí. Aí. Aí, galera, copinha aí agora aí. A saúde. A nossa. Aí, galera. Aí. Olha a cobra aí, Augusto. Guarda essa cobra aí, Augusto. Guarda, guarda a cobra, Augusto. Vai, pode mostrar. Ó, oh, rapaz! Não pode não, Camila. Vamos ver, vamos ver. É igual a cobra de cabelinho. É, galera, vem. Aí, aí. Aí, vai vir pra cá, hein, balão aí. Olha
Pra vir pra cá o balãozinho, galera aí. Vai ser um 4 metrinho, galera. Galera da SN, equipe amigo, todo mundo de olho. Tá a boca, bêbado.